foi já debatido pelo Supremo Tribunal Federal e que consiste na possibilidade de os pais não mais enviarem as crianças para a escola. Trata-se de uma modalidade do que nós temos chamado de ensino domiciliar e que, genericamente, as pessoas chamam de homeschooling. A ideia de as crianças serem ensinadas diretamente pelos pais ou por professores por eles contratados. E a criança, então, não teria mais a obrigatoriedade de frequentar a escola. Então, eu vou tentar problematizar um pouco essa modalidade de ensino para falar da atualidade da questão escolar, um pouco na contramão da ideia de escola. Então, quando nós pensamos na escolarização que a modernidade cria, nós, antes de tudo, estamos falando num tipo de instituição que age como uma instância de socialização. Então, a escola, por um lado, socializa, e nesse sentido ela transmite formas de agir, de pensar e de representar o mundo. Por outro lado, a escola trabalha com a cultura letrada, né? A escola é a instituição que socialmente está responsável por oferecer essa cultura letrada. E, finalmente, a escola tem um papel de formação da clássica cidadania, não é? A ideia da escola como um órgão de Estado, não é? Como uma pedagogia de Estado que forma os sujeitos da nação. Essa representação que vem com a Revolução Francesa ainda está presente no universo simbólico que povoa a escola moderna. Mas nem sempre foi assim. Se nós voltarmos um pouco para a Idade Média, nós vamos ver um tipo de escolarização que, na verdade, não era autônoma. Na verdade, as escolas medievais eram instituições que estavam presas a outras instituições. Então, por exemplo, a gente tem as escolas paroquiais, que eram um apêndice da paróquia. As escolas monásticas, que eram um apêndice, por dizer assim, dos mosteiros, e que formavam para o aprendizado do trivium e do quadrivium, que eram os conhecimentos da época. As corporações de ofícios, que eram um modelo pedagógico que não era letrado, não é? Mas que era de aprendizado das profissões. A cavalaria, que é outro modelo de formação que também não é letrado e que abrigava as camadas nobres da sociedade. E, finalmente, a preceptoria ou a formação doméstica, não é? Que era o tipo de ensino, talvez, que se colocava como uma alternativa àquelas crianças que não iam para as escolas e para os sistemas de formação anteriores. No início da Idade Moderna, a gente tem um movimento, desde o movimento da Reforma e mesmo da Contra-Reforma, que vai alterar e vai dar um papel mais significativo para a formação letrada, né? A Reforma Protestante e a Contra-Reforma Católica vão fazer surgir os primeiros colégios religiosos. E a ideia de colégio é uma ideia já da modernidade, não é? Se a educação já existia, se a ideia de escola já existia na Idade Média, o colégio como instituição é uma construção da modernidade. E que pressupõe o reconhecimento da infância, a ideia da infância como uma etapa específica da vida, diferente em relação às outras, e, portanto, que deve ser protegida da sociedade. Em certa medida, esses colégios pretendem abrigar a infância para proteger a sua suposta inocência, não é? Transformando, nesse sentido, a criança em aluno. E a construção da ideia de aluno
é um elemento fundamental para se pensar a escolarização ontem e hoje. O Lutero, antes mesmo da construção desses colégios, o Lutero, para firmar os pressupostos da sua reforma religiosa, em 1517, a reforma foi em 1517, mas em 1524, o Lutero lança a chamada Carta aos Magistrados das Cidades Alemãs para que criem e mantenham escolas cristãs. É, tratava-se de uma carta que ele mandava a esses governantes, a esses magistrados, para todas as cidades, dizendo da necessidade de se criar escolas. E ele argumentava que essas escolas eram necessárias por duas razões. Em primeiro lugar, para permitir a leitura da Bíblia, não é? E sabemos que a ideia de leitura da Bíblia era fundamental para consolidar a religião reformada. Então, a leitura da Bíblia era o primeiro motivo para a criação das escolas. E o segundo motivo era de preparar os meninos para o governo das cidades e as meninas para o governo dos lares. A ideia de formar, de uma formação civil para preparar os meninos era tão importante para o Lutero quanto a matriz religiosa dessa proposição. Então, a escolarização foi pensada na Idade Moderna, e é curioso que isso, na Idade Média, não era assim, quer dizer, não tinha esse tipo de caracterização, até porque a escola não era uma instituição em separado, não era uma instituição autônoma na sociedade, mas a escola moderna se projeta nessa dimensão de transmissão de saberes, de transmissão de valores e de proposição de uma cultura letrada que tem a ver com o ensino de um ler, escrever e contar, obrigada, João, e de um aprendizado de códigos de comportamento. Então, a minha tese é que a escola vem a público, e vem a público desde esse período, com a função social de ensinar a ler, a escola primária, a ler, escrever, contar e se comportar. A educação escolar, por sua vez, combina duas tradições. A tradição da leitura e da escrita, que é uma tradição clerical, no sentido de que para esse clero, o ler era, de um certo modo, ler a Bíblia, ou ler as referências religiosas, e a escrita como a possibilidade da cópia desses manuscritos. Mas essa escola moderna implica um aspecto que a escola medieval não tinha, que é o contar, não é? E o contar vem da tradição mercantil, que era uma tradição de um escrever-contar. E essa ideia desse modelo escolar vai compreender um processo civilizatório que marca a noção de criança bem educada. Sabe-se que o termo infância vem da palavra, da expressão latina, sem voz, infans. Mas o sentido moderno dessa palavra, infância, tem a ver com, sejam bem-vindas, tem a ver com a noção de inocência. Então, a ideia da criança no sentido da sua proteção, no sentido do pudor que se tem em relação a ela e dos segredos que são guardados no que diz respeito ao mundo da violência e ao mundo da sexualidade. A ideia da criança como sendo um ser que precisa ser preservado. Essa era uma característica que não havia na Idade Média e que vai se consolidar basicamente a partir do século XVII, não é nem do século XVI. A leitura
é vista como um elemento adulto, aquilo que transforma a criança em adulto, e, de um certo modo, a família nuclear, que coincide com a concepção dessa ideia de criança. As primeiras políticas públicas voltadas para transformar esses colégios religiosos, que eram os colégios católicos nos países católicos, que eram os colégios protestantes nos países calvinistas, nos países que tinham a reforma luterana, a reforma calvinista, as iniciativas que houve, as primeiras iniciativas que houve para transformar esses colégios em instituições do Estado, né? Então, para criar uma rede pública de escolarização, foi através da ação de monarcas absolutistas. E aí a gente tem três representantes maiores e pioneiros, digamos assim. A rainha Maria Tereza da Áustria, na Prússia, o Frederico II, e em Portugal, o Marquês de Pombal, em 1759. É importante perceber que, então, foi entre o período do Iluminismo e da Revolução Francesa que esses projetos de construção de uma escola de Estado vieram a público. Numa época que concebia, a partir dessa crença iluminista, que os povos mais eruditos seriam aqueles que melhor desenvolveram as ciências e as artes e seriam aqueles que mais avançam. Então, o iluminismo é fincado na ideia de perfectibilidade, a ideia de que há uma desinvolução na história de tal modo que o presente é superior ao passado e o futuro vai se aprimorar em relação ao presente, como se houvesse um progressivo aperfeiçoamento na história da humanidade, que é vista nesse sentido com um profundo otimismo. Dá-se um crédito de universalidade a essa ideia da razão humana e uma defesa intransigente da secularização nos assuntos públicos. É preciso diferenciar nesse aspecto a ideia de secularização da ideia de laicidade. No caso do Marquês de Pombal, em Portugal, que é o caso que eu mais estudei, não havia ideia de laicidade. O Pombal não pressupunha a ideia de uma escola laica, mas tratava-se de uma escola secularizada, no sentido de que a escola, embora ensinasse conteúdos religiosos, deveria ser dirigida pelo Estado. Os professores deveriam ser contratados pelo Estado, o projeto da escolarização era um projeto de Estado. É diferente na França, por exemplo, que com a Revolução Francesa vai marcar a escola desde o início como uma escola laica. E, aliás, essa diferença, eu diria que convive até hoje entre a escola francesa e a escola brasileira, por exemplo. O Estado pombalino, no caso, reivindica nesse sentido uma dupla tarefa: selecionar professores e controlar o que esses professores fazem em sala de aula. Mas a pedagogia que vem à tona com a Revolução Francesa, que vai construir, digamos assim, a escola mais clássica do Estado-nação, é uma pedagogia que se propõe a ser efetivamente laica, pública, obrigatória, universal, única, gratuita e para ambos os sexos, a coeducação. Essa escola obrigatória e universal teria que ser uma escola única. A ideia de escola única é uma ideia extremamente progressista para esse período, porque ela pressupõe que a escola deveria ser a mesma, tanto para os filhos dos artesãos, tanto para os filhos dos agricultores, quanto para os filhos da elite. É fato que essa escola não se consolidou imediatamente na maior parte dos países, mas essa representação simbólica
da escolarização a partir desse quadro de referências, a escola obrigatória, a escola laica, a escola única, a escola universal, a coeducação, ela se torna uma plataforma de ação dos Estados democráticos e dos setores mais progressistas dos Estados democráticos. E que acaba por gerar da gênese da atual concepção de escola pública, que faz com que o nosso Estado contemporâneo se torne um Estado basicamente pedagogo, como diz o filósofo português Fernando Catroga. Na Revolução Francesa, essa escola era um modo de pensar a escolarização era um modo de fazer com que a Revolução acabasse. Né? Na verdade, havia um grande debate na França revolucionária entre a Assembleia Legislativa e a Convenção Francesa, que era o de como fazer com que a Revolução terminasse. Era preciso terminar a Revolução, por um lado, e, por outro lado, fazer com que ela vivesse para sempre nos corações e nas mentes das pessoas. E a ideia de escola pública, de escola de Estado, é um instrumento privilegiado para inventar, digamos assim, essa tradição, essa recordação da imagem revolucionária. E foi assim que foram construídos os variados planos de instrução pública na França revolucionária para a criação desse modelo de educação nacional. Organizam-se rituais de escolarização, novos referenciais simbólicos que visavam unificar padrões de linguagem, uma escola para unificar a língua, é importante perceber isso, na Revolução Francesa, apenas 12% da população eram capazes de manejar a língua erudita francesa e, basicamente, 50% falavam apenas dialetos. Então, a escola ela surge, essa escola única, como uma forma de superação dos particularismos locais e das identidades regionais. É claro que tudo isso é a crítica do que nós estamos vivendo hoje. Então, a parte histórica eu vou meio que interromper para trabalhar com vocês o modo como essas referências de uma escola única, gratuita, obrigatória e laica, não é? Nesse período da globalização, está sendo colocada em xeque a partir de novos modelos de políticas educacionais que visam formar não tanto mais o trabalhador disciplinado, o sujeito da nação, mas o sujeito flexível. Não é? A ideia de competências e de habilidades, o relatório Delors, de 1993, visava ensinar não mais conteúdos, mas um aprender a conviver, aprender a aprender, aprender a ser, e uma referência que visa, em certa medida, modelos privatistas sendo apresentados como alternativa às instituições educacionais públicas. A escola moderna, portanto, está em crise, e está em crise também pelos desafios que a ela foram colocados pelas novas tecnologias da informação. Então, essa escola que veio a público como uma necessidade da cultura letrada, não é? No momento em que essa cultura letrada deixa de se referenciar pela cultura impressa e passa a se referenciar pela cultura digital, essa escola é colocada em xeque. Não é? A escola já havia sido colocada em xeque com a entrada da televisão, porque as crianças já levavam conteúdos culturais que não haviam sido apreendidos imediatamente com seus pais e com a comunidade, mas haviam sido impregnados pela cultura de massa. E hoje, com o mundo digital, a coisa realmente se desloca por completo.
Não é? Antes as crianças levavam para a escola o que aprendiam com seus pais, agora trazem uma bagagem que passa pela TV, pela internet, pelo Facebook, pelo WhatsApp, pelo Twitter, pelo Instagram, pelos celulares, enfim, por um fluxo interminável de informações, mesmo nas camadas populares, e as crianças precisam se apropriar desse novo universo para... E, de um certo modo, a escola tem que se apropriar desse novo universo para fazer frente a um novo modelo, uma nova referência de aprendizado. E o debate que está em vigor hoje é exatamente o debate que possibilita a ideia do ensino domiciliar ou do homeschooling. Essa ideia... era interditada no Brasil, ainda é, não é? Foi recentemente interditada pelo Supremo Tribunal Federal, mas com um argumento de que não daria para aprovar o ensino domiciliar em virtude do fato de não haver uma proposta de regulamentação do mesmo ensino. Então, há uma brecha ainda para que isso venha a ser rediscutido, e a Câmara Municipal de São Paulo tomou essa iniciativa e anteontem estava já em vias de votação dessa matéria. Embora essa matéria não seja de competência municipal, eu tenho dificuldade de entender como é que eles estão fazendo isso, mas isso eu não tenho elementos para dizer. Mas essa é uma prática solicitada por famílias que, em certa medida, indicia a crise da escola contemporânea. As teorias da desescolarização, por sua vez, são do século passado. Surgem no cenário pedagógico nos anos 70 e são tributárias de um caldo de cultura que tinha a ver com a contracultura dos anos 60. Teóricos como McLuhan e como Ivan Illich defendiam o fim da escola e havia já antecedentes de crítica a esse modelo escolar que estavam postas nos Estados Unidos, pelo Carl Rogers e pelo Neil, na Inglaterra. De todos eles, o mais, digamos, o mais incisivo nesse sentido foi o Ivan Illich, no livro Sociedade Sem Escolas, onde ele desenvolve a tese da obsolescência da escola, recomendando a sua extinção e dizendo que os adultos costumariam romantizar seu tempo de escola, produzindo um apagamento dos infortúnios que nela haviam sido submetidos e fazendo, digamos assim, uma recordação edulcorada da sua época de escola, esquecendo o quanto a escola havia sido dolorosa para todos nós, segundo ele. Então, Willett diz que os alunos nunca atribuíram aos professores o que aprenderam. Tanto os mais brilhantes quanto os mais bobos sempre confiaram na sorte, leituras e espertezas para passar nos exames. Nesse sentido, nessa mesma direção, o John Holt, que era um professor da Universidade de Harvard, que teria conhecido Willett e o Neil compartilhando dos seus pressupostos críticos, nos anos 70, implementa a primeira experiência de desescolarização e passa a editar uma revista, em 1977, Growing Without Schooling, Crescendo Sem Escolas. O Holt lidera um movimento internacional pela legalização do ensino domiciliar, uma prática que hoje é bastante disseminada nos Estados Unidos, na Inglaterra, no Canadá, na França e no México. Na Espanha, é uma prática não legalizada, mas há movimentos nessa direção, e existe uma revista publicada desde 1997 com o mesmo título da revista do John Holt, Crescer Sem Escolas. Há encontros acadêmicos e pedagógicos em inúmeros países sobre esse tema. Em Portugal, a prática é legalizada, mas tem um pequeno afluxo das famílias. Na Rússia, entre 2008 e 2012, teria havido uma ampliação de 900% nas práticas do homeschooling. Na Alemanha, a Alemanha é um país que proibiu o homeschooling, mas tem inúmeros casos de casais que foram multados e presos porque não enviaram os filhos à escola. Então,
essa ideia do homeschooling, a ideia do ensino domiciliar, ela está colocada aí no cenário internacional de maneira bastante significativa. Nos Estados Unidos, chega a 2 milhões o número de crianças em idade escolar que estão fora da escola. A predominância, nesse caso, é o fator religioso, então são 4% das crianças que não frequentam a escola, em virtude de serem minorias religiosas, minorias étnicas. Desde a entrada da internet, essa demanda por causa da internet também foi acentuada. Entre 1999 e 2010, houve um aumento de 100% nas modalidades do ensino doméstico, um avanço da rede mundial de computadores intensifica a prática pela procura do ensino domiciliar, e hoje existe um vasto mercado de livros, de apostilas, de material didático, que é gerado por esse negócio, né, que é o homeschooling. E o ensino doméstico, nos diferentes casos, ele sempre utiliza esse argumento, não é? Os defensores do ensino doméstico utilizam o argumento da liberdade de ensino. A ideia de que a educação em casa seria mais dinâmica, seria mais ativa, mais centrada nos interesses das crianças, respeitando seus ritmos, por sua vez, fugiria das realidades do bullying nas escolas, e os pais, por conhecerem melhor os seus filhos, ensinariam melhor. É claro que nós estamos falando de uma realidade de camadas economicamente privilegiadas, né? Porque as camadas populares, nem se quisessem, não poderiam optar por essa modalidade. Mas, mais do que isso, é preciso pensar até que ponto a família pode ser alternativa à escola, em virtude do fato da família ser centrada na base das relações afetivas e o afeto não ser necessariamente um componente pedagógico. A vida escolar pressupõe o aprendizado da cultura letrada, mas pressupõe o aprendizado também das relações com os outros, não é? E das relações com os outros, em certa medida, através de normas que são válidas para todos e que são, em princípio, impessoais. É claro que a gente poderia questionar essa impessoalidade da escola, mas comparando com a família, essa objetividade das regras escolares seriam, a meu ver, inquestionáveis. Quer dizer, a criança que chega à escola representa, sim, a sua linhagem familiar, mas, em certa medida, ela está liberada da sua família. E isso é pedagógico, porque a escola se coloca, nesse ponto, como uma instituição que se interpõe entre o mundo privado e o mundo público, não é? A Hannah Arendt, por exemplo, vai caracterizar a escolarização e a escola como uma instituição pré-política, exatamente porque a escola é essa instituição intermediária entre o universo privado e o universo público. Na legislação brasileira, desde 1934, é firmada a obrigatoriedade escolar. Adeptos do homeschooling vão alegar que há brechas na legislação que possibilitam essa modalidade de ensino. Criticam a escolarização por sua homogeneidade, pela defasagem que haveria no modelo de ensino público brasileiro, evocando também questões de violência, de drogas, de bullying em sala de aula, e alegando, finalmente, argumentos de foro religioso e de foro moral. No entanto, a escola se coloca, enquanto forma de socialização que ensina valores, atitudes, regras e parâmetros de convivência, a escola se coloca como uma instância mais progressista do que essa estratégia do ensino doméstico, dado o fato de que o homeschooling dá a possibilidade
exclusiva para a família conhecer, e, nesse sentido, a família teria que conhecer todos os saberes escolares ou ter condições financeiras para contratar professores particulares de todas as matérias. Né? Essa é a realidade que está na pauta desse tipo de projeto. Qual o problema das pesquisas que abordam esse tema? As pesquisas que abordam esse tema são baseadas, quase na sua totalidade, na autodeclaração. Então, são as pessoas que frequentaram essa modalidade de ensino doméstico que dizem o quanto elas aprenderam, o quanto isso foi bom para elas, ou as famílias, ou o quanto isso foi ruim, enfim. Mas há mesmo nos parâmetros internacionais, carência de pesquisas que não sejam pautadas nessa noção autodeclaratória. Bom, isso eu já falei. A escola, nessa dimensão, teria três funções na vida social. Antes de mais nada, ela é essa instância intermediária entre a família e a vida pública, preparando a criança para esse mundo público. Ela é a instituição que ainda possibilita o acesso à cultura letrada e que possibilita o aprendizado de valores e de comportamentos. Portanto, ela possibilita a regulação da relação com os outros, esse aprendizado da civilidade. Os defensores do ensino doméstico vão dizer que a criança tem outras possibilidades de socialização. Mas é de se perguntar em que medida que o clube ou a igreja podem substituir a rotina da escola, dado que essa rotina possibilita o convívio entre iguais, a cumplicidade entre as crianças da mesma idade. Há também rivalidades, desavenças, afeições, desafetos, e tudo isso também é educativo. Nesse sentido, haveria um contínuo aprendizado das questões inerentes à sociabilidade humana, e a sociabilidade escolar integra, portanto, um projeto educativo mais amplo. Me preocupa muito, e preocupa muito aos educadores críticos desse modelo, o fato de que a possibilidade do homeschooling, a possibilidade do ensino doméstico, será abraçada, certamente, por famílias que pretendem esconder alguma realidade de maus tratos com os seus filhos. Nesse sentido, as crianças que sofrem abusos, as crianças que são maltratadas por suas famílias, bem ou mal, têm hoje a instância da escola que pode denunciar a sua a realidade dessas situações de abusos ou de maus-tratos em casa. A quem essas crianças vão recorrer quando, eventualmente, elas não tiverem mais a alternativa da escola? Então, falar em educação domiciliar significa falar também no interesse de algumas famílias, por poucas que elas sejam, não é? Se é que elas são poucas, que não têm interesse que os outros saibam daquilo que ocorre entre quatro paredes. Nessa direção, por outro lado, é preciso pensar até que ponto a expertise do ato de ensinar também não vai ser colocada por água abaixo, à medida que você pressupõe que os professores são aptos para esse ensino pela formação que tiveram. Não é? Quem é que diz que os pais ou os responsáveis por esse projeto de ensino domiciliar terão condições de fazer a mesma coisa que um professor em sala de aula é capaz de fazer? E, finalmente, os pais não são proprietários dos filhos, não é? As crianças são filhas não apenas dos seus pais, mas são filhas de uma comunidade, são filhas de uma nação.
E a escola republicana ainda é uma conquista da modernidade. No Brasil, aprovar esse projeto do ensino doméstico significa voltar para uma herança medieval da preceptoria. Significa, nesse sentido, retomar parâmetros que são absolutamente superados sob todos os pontos de vista. E, para concluir, eu diria que a família deve educar como família e a escola deve ensinar como escola. Ambas as relações são imprescindíveis e será temerário imaginar que poderemos substituir uma pela outra. Não cabe aos pais, por exemplo, eleger os conteúdos curriculares que considerem mais convenientes para seus filhos. Ainda não chegou o tempo de proclamarmos o fim da escola. Que a escola, então, permaneça, mas que, ao mesmo tempo, se esforce por acompanhar seu tempo e, se possível, adiantar-se a ele. Eu fiz uma fala breve, justamente porque eu penso que esse tema é um tema que todos nós temos acompanhado e que será certamente enriquecido na discussão com vocês. Muito obrigada. Então, agora eu gostaria de ouvir os comentários. Paulo. Carlota, será que essa questão desse movimento do homeschool não vai ao encontro da própria crise da vida comunitária moderna, contemporânea, em vista que essa crise se dá a partir de um crescimento de uma espécie de um subjetivismo no sentido de uma cada vez mais uma parte, ou seja, cada vez mais um egocentrismo das pessoas e achando que, então, eu fico me isolando, e, na verdade, então, isso seria maior que uma crise da escola, mas é uma crise das próprias sociedades modernas, principalmente. Não, eu concordo plenamente com você. Acho que é um modelo isolacionista, né, que, por sua vez, é individualista, no sentido de fechar, não apenas na comunidade, no universo familiar, mas fechar contra o acesso ao diferente. Não é? Porque, na verdade, a escola possibilita o contato com a diferença, não é? Com a pluralidade cultural. E, nesse sentido, o ensino doméstico afasta a criança dessa pluralidade, da diversidade, da diferença. Por mais que a criança tenha acesso a outras instâncias, seja o clube, seja a igreja, seja outras instituições que possibilitem a socialização, essa socialização será muito provavelmente com os seus iguais. A escola, de um certo modo, permite a relação com o diverso. Eu concordo com você. Na Alemanha, justamente, quer dizer, a Alemanha, ela se preocupa com isso, e aí vem do Hegel, o direito, que é a questão do Estado, né, da manutenção da vida comunitária. A impressão que a Alemanha tem com a sua própria história, né, É verdade. É um serviço só aberto para as famílias. É verdade, a Alemanha não permite mesmo. Eles querem a França, né? Permitir uma coisa dessa. A França tem uma. Tem. Uma ideia tem. Universal. É verdade, é verdade. Todos nós, né? É verdade. Mas a minha questão é assim: antigamente, quando era professor de escola privada, a gente ouvia muito dos donos de escola, do sindicato, inclusive, que eu fui diretor de sindicato, e a gente tinha muito enfrentamento com os donos das escolas privadas, né? Que eu chamo de privado e não particular. Né? Nunca chamei de escola particular, porque eu acho que isso é uma coisa meio aberração que me sustenta. Mas eles diziam que a escola pública, o que acontece é que é uma escola não democrática.
porque a escola particular, né, que eles viviam, né, é que seria a escola democrática, porque cada um escolhe. Cada um escolhe. E o que eles queriam do Estado é que o Estado desse bolsas para os pobres, por exemplo. Né? Uhum. Os ricos já iam mesmo. Uhum. É privado. Mas os pobres, então, não deveriam ir para a escola pública, aliás, não deveriam existir escola pública, deveriam ser constituídos bolsas, porque daí, né, os pais poderiam escolher a escola que quisessem, porque aí sim é que seria uma escola democrática. Né? Essa ideia, né? Então eu acho que tem uma certa raiz já aí, né? Mas eu vejo que essa questão, no nosso caso, recentemente, é muito pela mão da religião. É. Sobretudo pelos evangélicos. É, é. Então, como romper com isso, né? Quer dizer, um retorno a uma ideia de escola que teria religiosidade como. Uhum, uhum. Nós tínhamos feito um passo à frente. Exatamente, exatamente. De repente eles querem. Exatamente. Uma coisa meio. É, eles usam outros argumentos, eles vão falar do bullying, vão falar das drogas, da violência, mas esse elemento da religião é muito forte, né? Na verdade, esse universo religioso que está na pauta até do discurso do presidente da República, ele é alguma coisa que vem com uma força que chega a interpelar as próprias instituições que a modernidade construiu. Né? Quando o presidente da República coloca o tema da religião à frente do tema da igualdade, da justiça social, chega a ser assustador. Quer dizer, se não fosse por outros motivos, o discurso do presidente da República de hoje seria já por esse assustador. E acho que essa questão da vertente religiosa que está na pauta dos lobbies que lutam pelo ensino doméstico é uma realidade. Embora os defensores vão dizer que também há comunidades alternativas que estão lutando por isso. Enfim, eu sou contra, inclusive, as comunidades alternativas lutarem por isso. As crianças têm direito a ir para a escola, independentemente de onde elas nasceram, de qual a religião dos seus pais. Enfim. Agora, você tem razão. A questão do ensino particular, eu também trabalhei em escola particular, já é, digamos assim, já muitos dos argumentos já iam mesmo nessa direção, né? Como criar um gueto, né? Um universo já em separado. A senhora tinha uma questão. Mas sempre que eu penso que é melhor esse primeiro piso, quer dizer, eu pertencia a um ambiente, era considerado pobre. Pessoas que trabalhavam em indústria, trabalhadores, uhum. Não havia nada. Então, entre irmãos mais velhos, parentes, vizinhança, esse primeiro piso de escrever, ler, fazer contas, poderia ser ensinado por ali mesmo. Não a criança ir para a escola, como hoje tem até pré esse fundamental, né? Eu comecei de fundamental. Uhum. Então, inclusive, se tivesse alguma alteração linguística, de matemática, as próprias pessoas, pais, mães, todos, seriam comunicado desse interesse, teria os meios de ficar sabendo, para entrosar essas pessoas também que vão tanto atrás, né? Mas eu não há. Isso, esse argumento é um argumento forte. Como é seu nome? Maria, mas eu penso que não é a solução a gente deixar de colocar essas crianças na escola. Porque essas. Isso eu acho em escola, porque aqueles que começam a constituir uma família mal estruturada, eu era educada para me adiantar nesse sentido de ver ou vai fazer família ou é outra coisa, né? Uhum. Como agora, se todo mundo sustentar merenda, escola, para pai, para mãe, para tudo, quer dizer, mudou essa estrutura do que eu vi. Uhum. Isso, então, por uma criança na escola fica o dia inteiro e também a alimentação, que costuma ser tão mal estruturada, tudo um problema lá com o João Dória, o que ele queria servir para as crianças,
Quer dizer, cada família tem aquele cuidado da boa alimentação da criança nesse início de vida, 7, 8 anos. Mas sabe o que vai acontecer? O que vai acontecer? A estruturação disso, principalmente para fazer política, né? De alguma maneira é passada nos livros, naquele jeito de ser, um tipo de política que agora, entre o fundamental e o outro, não, eu me sinto arrasada com o que está acontecendo com a educação sexual, com tudo. O que foi formado esse pessoal, o que estão comunicando com que poder, decretando lei, quer dizer, está uma coisa terrível escola. Se as pessoas não quiserem pôr crianças, tudo que acha que está uma aberração, tem que ter até razão, sim. Do jeito que está em mãos de pessoas que vieram se formando assim. É. Eu vi a exposição aí com um carrinho de, chamado Identidade no Sul. Mas veja bem, a senhora não acha que a escola, em primeiro lugar, eu acho que a escola lida com professores de diferentes matrizes. Então, você vai ter a possibilidade de ser aluno de professores que são muito diversos em termos políticos, em termos sociais, em termos culturais. E se você tivesse escola, todos os Bolsonaro, matemática, física, química, não, mas eles vão se meter mesmo? Na sexualidade, na política, no comunismo. Não é isso, né? Não, não é isso. Adolescente, criança nesse meio, ficou uma coisa muito perniciosa mesmo. Não, eu acho que esse discurso do Bolsonaro é que é perigoso. É legal isso, eu estou achando. Porque o problema é que essas pessoas que têm uma sexualidade que não é heteronormativa, que não é heterossexual, elas também têm o direito de ser reconhecidas. Eu já acho que existe uma certa obsessão do governo atual pela sexualidade. Eu acho que é uma obsessão. Não, eu já terminei. Acho que a gente poderia entender como concluído já. Eu peço desculpas se eu deixei a desejar.